this is a video of how I lost my balls. My name is Valter Sousa. That was how I became a woman. Que morte! Ui! Ah! Acontece? Foda-se! Ah, caralho, tem que andar! Ah! Eu disse-me, puta! Ah. Olha, caga para a puta, anda aqui a filmar uma. Tá bem, bora! Bora! Not funny.